Algum tempo hesitei se deveria abrir essas memórias pelo princípio ou pelo fim. Ou seja, se poria em primeiro lugar o meu nascimento ou a minha morte. Suposto uso vulgar seja a começar pelo nascimento, duas considerações me levaram a adotar diferente método. A primeira é que eu não sou propriamente um ator defunto, mas um defunto autor, para que a campa foi outro berço. A segunda é que o escrito ficaria assim bem mais galante e mais novo. Moisés, que também contou a sua morte, não a pôs no introito, mas no cabo. Aliás, diferença radical entre este livro e o Pentateuco. Bom, como minha intenção não é deixar o caro espectador esperando, vamos diretamente para o início de minha história. Ou melhor, o final, a minha morte. Uma distribuição Fox Film do Brasil. Vossas vozes me fez melhores. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Morto! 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 Bem, espectador, como pode ver, foi assim que morri. Mas você deve estar se perguntando como foi minha infância. Não vamos na minha infância, vamos pular para minha primeira paixão, Marcelo. Ai, Braz, você é maravilhoso. Sua noite foi ótima. Foi, né? Eu tenho um presentinho pra você. Outro? Meu Deus, que coisa mais linda. Eu falei qualquer coisa pra você. Gostou? Adorei. É quase tão lindo quanto da geografia Popstop. Mas o nosso amor não precisa disso. Vendo meu corpo pra muitos. Mas a realidade é pra poucos. Olá, amor. Você vai vir aqui? Só o nome do seu lado de Chile. Zuniva. Eu vim te fazer um presente. Um presente? Quero um presente. Mas é a nova pulseira com 3 esmeraldas do Jardim da Pop Stock. E você toda a chave linda. 3 esmeraldas. As 3 esmeraldas. É, Marcela me custou muito caro. Ela me amou durante 11 meses e 15 contos de reais. Estive viajando pela Europa, meu pai me obrigou a cursar uma faculdade, mas com a notícia do falecimento de minha mãe eu tive que voltar pra cá, eu estava passando muito mal. Nossa, como você cresceu? Obrigado. Leandrinho, eu quero que conheça minha filha, o nome dela é Eugênia. Eugênia, minha filha, vem aqui. Oi, mamãe! Oi? Menina, tá bem? Leandrinho, a Eugênia é um menino muito tendado. Acredita que está aprendendo a falar francês? Quantos anos de idade? 17? Menos um. 16? Então. E já vou ver ela no almoço. Vamos dar uma volta no bosque? Eugênia era tão linda, tão pura, tão doce, tão meiga, mas... Poxa. Por que bonita se coxa? Por que coxa se bonita? Meu filho, você precisa pensar no seu casamento. Meu pai desejava para mim uma candidatura e um casamento, apresentando-me assim aquela que viria a ser maior de minhas paixões, Virgília. A qual vocês viram no começo da história chorando na minha morte. Regado a olhares e sorrisos, meu amor por Virgília crescia como uma planta, inexplicavelmente. A nossa história parecia caminhar para um final feliz, mas um dia um homem chamado Lobo Neves me roubou a candidatura e também a minha amada Virgília. Case-se comigo e farei marquês. Depois de algum tempo, serei marquês.
Cubas! O Cubas! Cubas! Como isso pode acontecer com o Cubas? O Cubas! O Cubas! O Cubas! Pai! Pai! Não! Virgília, meu amor, eu te amo tanto. Abdique seu marido, fujais comigo. Não adianta, ele vai nos encontrar. Não vai nos encontrar. O mundo é muito vasto. Além disso, tem meios de viver em qualquer lugar. E, sinceramente, eu acho que ele não te ama tanto por isso. Não digas isso. Ele gosta de mim. Ele pode até gostar. Mas, sinceramente, às vezes eu tenho vontade de matá-lo.